Este trabalho está sendo feito por um grupo de alunos da Fundação Universidade Virtual do Estado de São Paulo, Univesp, do curso de Licenciatura em Ciências Naturais e Matemática do Polo de Jaú, de sábado à tarde. Grupo: Amarildo, Arlindo Tadeu, Cíntia Giovana, Gilson e Lauriberto. O presente trabalho tem como objetivo buscar uma estratégia através da elaboração de um protótipo que envolva os alunos do ensino médio de uma escola pública de Jaú, baseado na obra Jardim da Infância de Lia Mena Barreto, que observa cadeiras destroçadas e queimadas, ordenadas de maneira circular. A metodologia foi o Design Thinking. Inscrever-se no Jujus para dar uma força. Valeu! É para trabalhar com vocês como que a gente pode utilizar o Design Thinking dentro da área educacional. Trabalhar fica aberto 24 horas por dia. Se o time está focado em resolver um problema, ele pode ir na escola. Muitas ferramentas, né, para o quê? Para conseguir prototipar e tangibilizar as ideias da equipe. A gente tem que confiar no processo. É importante ter um processo para a inovação. E o processo, ele começa do mundo concreto, a gente tem que fazer uma coleta de dados, depois a gente volta para o mundo abstrato, que é o escritório, e a gente faz análise e síntese. Eu vou abordar com mais detalhes depois esse processo. Mas o importante é dizer que não é um processo linear, ele é um processo caótico. Tá? Mas a gente tem que confiar no processo. Colaboração, também muito importante. Design e inovação são fenômenos sociais porque acontecem na interação dos contextos sociais. Também é sobre o trabalho em equipe, que a gente já falou, da diversidade. Tá? E hoje em dia, as organizações estão à procura das pessoas que têm o perfil T. Ou seja, cada membro da equipe tem um profundo conhecimento num campo, ele tem um conhecimento muito forte, por exemplo, um engenheiro, um administrador, ou um biólogo que faz parte da equipe, mas ele também tem que ter a capacidade de conversar com as outras pessoas e de ter uma abordagem holística para poder melhorar a comunicação dele. E a importância da tangibilização das ideias, né? Então, fazer protótipos, podem ser desenhos ou pode ser usando material barato, algo que tangibiliza a sua ideia. Então, tem o brainstorming, que é muito usado para geração de ideias, mas também tem o protostorming, que é geração de muitos protótipos para poder pensar. Então, a gente prototipa para aprender e aprende prototipando. Inovação chamado Design Thinking. Então, um pouco isso que eu vou trabalhar com vocês e retomo um pouco alguns exemplos dentro de alguns instantes. Conceitualmente, o Design Thinking, como a gente está vendo aqui, é uma metodologia que integra colaboração multidisciplinar e interativa à criação de produtos, sistemas e serviços inovadores com foco no usuário final. Claro que quando a gente fala de educação e de escola especificamente, a palavra usuário final aqui não é a mais apropriada, que seria uma linguagem mais de uma área empresarial, do ponto de vista conceitual. Mas eu posso pensar no aluno como aquele que é usuário final do processo educativo, se eu quiser fazer uma primeira analogia para vocês entenderem ao que eu estou me referindo. Essa é a perspectiva dessa aula sobre Design Thinking e educação. Eu espero que, com o passar do tempo, isso vai ficando cada vez mais claro de como que a gente pode utilizar isso no nosso próprio curso da Univesp e, ao mesmo tempo, utilizar isso dentro de sala de aula, no dia a dia, com os nossos alunos, para que eles, de fato, tenham um papel protagonista na sala de aula. Obrigado e até uma próxima oportunidade. Utilizando a arte como meio de conscientização, como visto em programas Univesp. Tem que fazer.
fazer com que eles se sensibilizem. Como que eles vão se sensibilizar? Com o meu artigo de opinião, com o artigo de opinião de cada um. Dentro da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que vocês têm colado no caderno, vamos lá olhar. Além das atividades da aula de português, a professora de artes também aproveitou o tema dos direitos humanos para fazer refletir sobre uma das obras de arte mais conhecidas do mundo. Escolhendo um detalhe da obra que mais havia chamado a atenção, né? Havia chamado a atenção deles e que tivesse uma relação direta com um dos artigos dos direitos humanos que nós havíamos trabalhado. Inclusive, dando aquele colorido, né, uma intervenção na obra, em vermelho, que é para marcar mesmo assim, onde tem sentimento, onde tem problema, que relação tem com o tema. Observando aí a obra de Pablo Picasso, que sentimento ela transmite em você? Bom, em muitas dessas imagens, essa representa tristeza. Qual? Essa qual? Essa de uma moça gritando. Uma releitura foi exposta na Expotec, Feira Técnica e de Ensino Médio de Jaú, que foi o protótipo 1. O intuito é alertar sobre a importância da conservação do patrimônio, tornando os alunos multiplicadores, levando e aumentando a mensagem de cuidar bem dos objetos da escola, para as escolas da cidade e região, e que tomara que cresça. Assim, sucessivamente, geograficamente, com os alunos e outras pessoas mais conscientes da necessidade da conservação do patrimônio público escolar. Considerando que o problema não se mostra evidente, não havendo caso de carteiras, cadeiras quebradas ou depredações na escola pública, que é considerada modelo e referência na região na qual trabalhamos, surge a necessidade de capacitar os alunos como conscientizadores de outros alunos de outras escolas que tenham esses problemas, assim lutando contra o estigma de que escolas públicas destroem o patrimônio público delas. Flagrante de violência em escola. Alunos depredaram a sala de aula num colégio público. Nesses dias em que milhões de estudantes brasileiros começam, né, o ano letivo, vale a pena ver como é que as escolas do Japão recebem os alunos novos. A reportagem é do correspondente Márcio Gomes. O gramado nos fundos da escola é um convite à brincadeira e para os alunos um prazer a mais. Afinal, eles cuidam dessa área e da horta e dos bichos. A escola Ushioda, na cidade de Yokohama, segue a tradição japonesa. O aluno não aprende apenas matérias, mas também participa da vida escolar. Desde pequeno, hoje a primeira série tem visita. Crianças de um jardim de infância que virão para cá no ano que vem. Depois das boas-vindas, cada veteraninho pega um pequeno pelo braço, apresenta as lições e até a mochila que terão. Segundo o professor, eles se sentem mais responsáveis e se preparam para o que irão enfrentar na segunda série, quando deixarão de ser os caçulas. Nas escolas japonesas, não há refeitório. O almoço é servido na sala de aula. São os alunos que arrumam tudo e servem os colegas. É um sistema de rodízio. O responsável pelas bandejas hoje diz que prefere distribuir as caixinhas de leite. Eles fazem o próprio onigiri, o grande bolinho de arroz embrulhado com alga. É assim em todas as séries. Terminada a refeição, mais trabalho. Hora da limpeza. E repara que não é só passar um paninho, não. Eles mexem em todos os móveis da sala, abrindo espaço para as vassouras, para os panos. E isso porque já tem um outro grupo cuidando dos utensílios que eles usaram na hora do almoço. A professora brasileira conta que ninguém reclama.
Então os próprios pais deles, os avós também faziam isso, desde pequenos. Faz parte da educação, eles cuidarem do que é deles. É uma tradição que não remete apenas ao passado. E Shuji, ao limpar a pia da escola aos 12 anos, já percebeu isso. Eu me divirto pensando na importância de manter a escola para as crianças do futuro. O Fishbowl ocorrido foi extremamente positivo, uma vez que foi possível compartilhar experiências, alertando sobre a necessidade de trabalhos em grupo, atendendo o apontado no Fishbowl. O protótipo 2 terá duas etapas com muito trabalho em grupo. Inicialmente terá uma capacitação interna dos multiplicadores, por meio interdisciplinar, para a formação de multiplicadores, que será dada pela formação de grupos selecionado de alunos do ensino médio e do curso técnico em mecânica, e o prévio conhecimento dos alunos do ensino médio auxiliará na aplicação das palestras de conscientização acerca da conservação do patrimônio público escolar e outras instruções em um ciclo interno de capacitação, que posteriormente replicarão externamente. E, posteriormente, os alunos da escola estudada apresentarão o trabalho em outras escolas, divulgando a importância de cuidar do patrimônio escolar, por meio de realização de debates e colóquios, conhecido popularmente como rodas de conversa. Consequentemente, trabalhando em grupo, internamente e em seguida externamente, levando e aumentando a mensagem de preservar o patrimônio escolar para as escolas da cidade e região, e tomara que cresça, assim sucessivamente, geograficamente, agindo localmente, influenciando globalmente. Esquema: ETEC, Escola 1, Escola 2, Escola 3, e assim sucessivamente. O mapa do processo foi: estratégias para conscientização de alunos do ensino médio da rede pública para conservação do patrimônio público escolar, pesquisa e análise, arte como meio de conscientização da preservação do patrimônio público escolar. Protótipo 1: exposição da adaptação da obra de Lia Mena Barreto, Jardim da Infância. Protótipo 2: formação de multiplicadores para a preservação do patrimônio público escolar. Divulgação do trabalho pelos multiplicadores e sua atuação. Ciclo constante em expansão dos multiplicadores, da mensagem, da conscientização, da preservação do patrimônio público escolar. Gil Shows! Inscrever-se no Gil Shows! Inscrever-se no Gil Shows para dar uma força.
Valeu!